Muito boa tarde investidores, boa tarde a todos vocês. Estamos aqui em mais um programa começando o para onde vai o dólar. É, hoje vamos falar um pouco dos movimentos né, que, que eram tão aguardados é, pela, pela vasta, é, pelos vastos dados que estavam para sair aí durante todo o dia. Hoje nós tivemos inúmeros indicadores é, durante o dia, o que fizeram com que o mercado ele ficasse bem lateralizado. A Bolsa nem tanto, a Bolsa já teve um viés negativo desde a abertura. Nós não podemos esquecer que ontem nós tivemos uma alta de mais de 2% para o Ibov, 2,25% para o índice futuro. Então o mercado ele abriu o mês, de certa forma, animado, os papéis subiram bastante. Hoje a gente viu um movimento totalmente contrário. A gente viu os barris de petróleo que trabalharam em alta virarem para o negativo. A gente viu também as commodities, o minério de ferro também que acabou cedendo, né, acabou caindo também. E, as, e os papéis que acabaram tomando é, um, um forte movimento altista ontem devolveram boa parte dos seus ganhos. Um grande destaque para as commodities né, que acompanham de perto a cotação do minério como o Vale do Rio Doce, que caía mais de 4%, o Gerdau, que chegou a cair 5%, né? são papéis que acabaram levando o IBOV e o índice para uma queda de mais de 1%. Então, o índice e o IBOV tiveram um dia bem... É, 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 com uma tendência bem definida, né? diferente do dólar. O dólar ficou lateralizado boa parte do dia, próximo do 0 a 0 de ontem. Então, o mercado ele não tinha um lado muito claro. Conforme os dados foram saindo, a gente viu alguns é, é, dados como ISM, PMI, né, nos Estados Unidos saírem é, às, às 10 da manhã. A gente viu também, nós tivemos dados na né, ADP. É, que saiu também é, 915, né? Que é uma prévia do perro é bastante conhecido esse dado. Não mexeu muito com os mercados. A maioria dos indicadores que saíram saíram todos positivos. Nós tivemos dados 915 e 1045 e 11 horas da manhã, né, dados de indicadores é, econômicos dos Estados Unidos. Às 11:30 saíram os estoques de petróleo. Este dado sim. Veio com uma surpresa é, negativa, né? uma expectativa de uma redução nos estoques de petróleo de mais de 2 milhões né? e vieram aí um valor, é, uma redução abaixo de 1 milhão. Então, isso acabou é, pegando os investidores que estão posicionados nesse ativo de surpresa, o que acabou fazendo com que essa commodity pesasse também. Os barris de petróleo pesaram lá fora, levaram a Petrobras junto e o que acabou impulsionando ou acabou ajudando com a queda. Da, da nossa bolsa, mas como eu disse para vocês, é, o mercado de dólar ele acompanhou muito de perto os movimentos do DI, DI futuro, que trabalharam boa parte do dia aí no, no, no negativo, depois viraram para alta. O dólar acompanhou esse movimento também. Neste exato momento ele tenta positivar, mas nenhuma, não tem uma variação percentual muito significativa. Então, os movimentos no dólar foram muito lateralizados, sem uma tendência muito clara. A gente tem ainda, principalmente na sexta-feira, temos dados do payroll, né? dados de empregos americanos que sai toda a primeira sexta-feira de todo mês, que aí provavelmente eu acredito que a gente vai ter mais movimentos. O cenário doméstico ainda é muito turbulento. Temos aí algumas, é, algumas medidas tomadas pelo Supremo Tribunal Federal, como por exemplo a soltura do ex-ministro. É, Ex-ministro Dirceu, né, o Zé Dirceu, que ele acabou, ele foi condenado há 35 anos pela Lava Jato e está indo para casa. Então, parece que os advogados Antônio Palocci pediram também habeas corpus. Então, isso acaba preocupando bastante, é, que ponto, até que ponto esse tipo de atitude do Supremo, é, quando você tem o seu presidente, você tem o Gilmar Mendes batendo boca, por exemplo, com um dos principais procuradores da, da Operação Lava Jato, que é o Daltão da Lanhol, né? quando você vê que eles acabam é, trocando farpas aí de uma forma clara, cada um deixando a sua postura de uma forma clara, e a gente sabe que muitas decisões precisam passar pelo Supremo Tribunal Federal para serem concluídas, ou para que pessoas importantes aí que, que já foram até julgadas né? ou estão em processo de julgamento fica empresas, mas se o Supremo Tribunal Federal começar a soltar todo mundo e abrir exceção para os caciques, né, que a gente entende como os principais responsáveis aí pelo rombo que nós tivemos nos últimos anos, isso com certeza vai pegar é, é, o mercado de surpresa. Isso pode acabar afugentando os investidores estrangeiros do nosso país, né, que qualquer tipo de susto, qualquer tipo de incerteza, principalmente política, ainda mais vindo do Brasil, né, eles é, é, retiram o seu capital daqui e alocam em outros países emergentes. Então o mercado está muito apreensivo com isso. Tivemos aí é, a tentativa de adiar mais uma vez né, o relatório, a aprovação do relatório da reforma da previdência, uma das pautas mais importantes onde todo mundo, todos os investidores, né, o mercado como um todo está de olho. Isso também acabou estressando um pouco o mercado. Então é dentro de tantas incertezas que a gente a gente fecha esse nosso dia, ok? Vamos aguardar com certeza amanhã e principalmente sexta-feira. Movimentos mais fortes a gente vai ver tanto na bolsa como no mercado de dólar, ok? Nos vemos amanhã. Muito obrigado pela atenção. Valeu!